E aí, galera, beleza? Então, mano, um caco na área para o vídeo rápido de Warspear Online. Vou trocar as minhas duas massas por esse martelo de duas mãos. Eu sei que meu dano caiu muito, tanto físico quanto mágico, mas o desafio é esse, é passar da masmorra 32 sem amplificação nenhuma na arma, assim como a defesa também está sem amplificação. Vocês viram aí, né? Fiquei com 41% de recarga de skill, então isso pode me ajudar, porque a minha skill de cura ela vai ser ativada mais rápido. Mas vamos ver aqui, sem lacaio, sem poção, apenas aquele lacaio do evento, beleza? Então, mano Caco, será que a gente consegue? Tamo junto, deixa aquele like, valeu! Fui!
Are you scared? I am you.